Eivor, você perdeu. O primeiro acampamento do Kyotv derreteu como degelo de primavera quando chegamos. Vamos iniciar nosso ataque daqui? Sim, vamos. E estamos prontos para lutar. As forças do Rei Harald estão posicionadas. É só dar a ordem. Sim, mas antes do ataque, tenho um pedido. Diga. Que Eivor possa desafiar Kyotv nos portões da fortaleza. Uma batalha até a morte, em um combate individual. É isso que você quer? Kyotv roubou toda a honra e dignidade do meu pai. Vou recuperá-las. Quando a honra está em jogo, ninguém deve interferir. E se Kyotv morrer antes da batalha começar, melhor ainda para nós. Hoje, minha lâmina deve fazer o trabalho da tesoura afiada de Skuld e cortar a corda do destino de Kyotv. Muito bem, guerreiro de língua afiada. Que a gente viva para ouvir a canção dessa saga. Eivor, uma coisa. Basim, Haydn. Essa disputa não é de vocês, mas estão participando mesmo assim. Acho isso estranho. Você acha estranho porque está errado. Nosso clã, os Ocultos, luta contra a Ordem de Kyotv há séculos. Vocês vieram de Miklagard só para matar Kyotv? Viemos. Ou melhor, viemos para Haytham poder matá-lo. Meu aprendiz anda estudando esse alvo há vários meses. A reputação do Kyotv é tão grande assim lá fora? Não exatamente sua reputação. Mas a ordem a qual ele pertence. Meio que um clã rival do nosso. Haytham, não quero desrespeitar você nem os Ocultos, mas Kyotv já é meu. A honra da minha família está em jogo. Eu entendo. Tudo que importa é que Kyotv morra hoje. Nisso nós concordamos. Minha, Kyotv. Sigurd só veio ver eu alimentar meu corpo com as suas entranhas. Olhem só isso! De novo! Eivor, marca de novo, aparece para tentar me enfrentar. Essa é a vergonha do meu pai. Hoje me recupero a honra que ele perdeu. Proponho um home game! Aqui! Contra o desleal! Vou fazer você implorar como seu pai, Marca de Novo. Vai gritar igual a sua mãe. Ergue
desprezível. Você destruiu minha vida. Vou ceifar a sua. Você é fraco, igualzinho ao seu pai. Você dança melhor do que luta. Levante-se, Eivor. Não é seu dia de morrer. Por que se recusa a morrer? Não estamos sós, Kjotve. O pai de todos está assistindo. Minha lâmina vai beber seu sangue. Vou dar sua carne para os meus lobos. Mesmo.
Odin? O que você quer de mim? Ganhou seu prêmio, Marco de Lobo. A glória da minha morte. Tudo por isso? Seu pai covarde e o sacrifício vazio dele. Preço dessa guerra, Marco de Lobo. A safra de 3 gerações dizimadas. Seus nomes desconhecidos. Isso não tem sentido. Não. Meu clã não vai ser esquecido! Estão perdidas. Avancem se desejam para dentro do caldeirão da sua ruína. Seu pai está morto, Gorm. A dívida foi paga. Abra os portões e nós poupamos sua vida. Afunde na merda, marca de lobo. Arqueiros, mirar. Corvos, sem piedade. Arqueiros, fogo. Come on.
das cabeças! E de homens largos! Avante! Eivor! Gorm fugiu para a igreja! Isso! Isso é vida! Por vingança, te tornou previsível. Você é só uma sombra do seu pai, Gorm. Fraco e burro. E você vai embora daqui como cinzas ao vento. Vai o covarde Gorm. O pai dele morreu duas vezes hoje. Ah!
Deixe o covarde fugir! Eivor, o calor da batalha corre em minhas veias. Os escaldos vão cantar sobre essa noite. Vencemos hoje, mas Gorm escapou. Ele fugiu para o norte, território do rei Harald. Deixem o leitãozinho correr para onde quiser. O pai dele morreu. Seu clã não existe mais. Somos os donos de Hrigjafylke. Um filhote sem dentes pode se tornar um lobo perigoso. Eivor, pare. E escute. Você reivindicou sua honra. Aproveite a sua vitória. Amanhã nós vamos comemorar. Tem razão, irmão. Você sempre tem razão. Guthor, conte sobre nossa vitória ao seu sobrinho, o rei. Já mandei o recado, Sigurd. Ficará mais do que satisfeito e vai garantir a vocês um lugar de destaque na Audin em Auradstad. Diga que estaremos lá, ensanguentados e cantando canções de glória. Faça companhia a Reis e muito em breve terá sua própria coroa. Se assim foi, fiado meu destino. Fique por aqui e saqueie o que achar. Vou informar meu pai sobre a nossa vitória antes que ele vá para Audin do Harald. Eu sei, Sonny. Outra hora. Seja meus olhos, Sunin. Você está vendo, Sunin? Thank you.
Ugh.